Vamos à partida. Tudo pronto, toda escola. Atenção! Foi dada a partida deste strip. Um apolo com o atraso. Olympic Holly toma a ponta, lá por fora avança Love do Iguaçu, já tomou a ponta, livrou cabeça Floresta, Cat botou ao seu lado em segundo, em terceiro Upscale, em quarto Olympic Holly, em quinta Vence, em sexto sua so site Gale, em sétima tua Princesa Catarina, na oitava colocação lá por fora AM Hours, na oitava, nona colocação lá por fora Fúria do Oeste, em penúltimo por dentro a Gata Kija, último praticamente fora do Pyro The Strip. A ação da primeira para a segunda metade da grande curva Love do Guaçu tem a ponta Floresta Cat em segunda, Pesquilho em terceiro Olympic Roll é próximo em quarto Sossatiguel em quinto, em sexta Beira TV em sétima M-Hours na oitava colocação Princesa Catarina antepenúltima tua Fora do Oeste em penúltimo Gata, Kija. e último como torna a curva de chegada e entram pela rede final três quatro e linha vão lutando pela primeira colocação, Love do Guaçu tem pequena vantagem, opa vai avançando aqui por fora pisquei. jogou lá para dentro a floresta cat, a que ele tenta, aponta com a Evéia, Evéia, a vai dominando, vai livrando cabeça de vantagem, mais aberta a so Site Girl e mais aberta a Fúria do Oeste, inicia boa atropelada, pisaram os 400 do vencedor lá por dentro, Lobby do Guaçu, Evéia é pelo meio por fora a so Society e a Fúria do Oeste, cá por fora, Pisar os 200 do vencedor, duas em linha e lá por dentro, tá brigando, a Lobby do Guaçu, meio corpo de vantagem, só so Girl e segundo, Lobby do Guaçu, Society Girl. Cruzam a faixa final, Love do Guaçu, Society Girl, Eveia, é Fúria do Oeste e as demais, vamos aguardar o placar.